O Levi aí não sabe, né? Eu tive uma entrevista que eu considerei ele como o melhor treinador que passou na minha carreira. Mas tá certo. Olha bem, cara. Realmente, eu não sei. Agora que eu parei de treinar, ele vem e me fala isso. É. E olha que nós brigamos muito quando nós trabalhávamos juntos, né? O policial deixou a gente numa furiosa, deixou ele no meio do caminho, nós apanhamos, brigamos, batemos. Até chegar no vestiário, entendeu? Então, não tá isso antes do jogo, né? Antes do jogo. Então, antes do jogo. Quer dizer, o presidente apanhou, entendeu? O presidente apanhou na minha frente. Na minha frente. Caramba. Eu só não abracei o Pelé, mas eu treinei com o Pelé, né? Na época, quando eu subi profissional, o Pelé tava no Cosmos, né? Uhum. E ele, em outubro, entrava de férias. Aí ele vinha treinar no Santos até dezembro, final de dezembro. Nossa, aí nós ficava treinando com ele automaticamente. Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais uma edição do programa O Outro Lado da Bola, com esse que vos fala, Adriano Hatchman, meu amigo de bancada Levir Kupi, o jornalista Silvio Raut Filho, aqui do Bem Paraná, nosso parceiro desse projeto, e um convidado muito especial hoje, o craque da camisa 10, Tostão. Seja muito bem-vindo, Levi. Dê o seu alô pra galera. Olha, você falou Tostão? Então o que quer dizer eu dar alô pra galera, cara? Todo mundo quer ouvir o Tostão. Ah, vamos deixar ele falar. Bom dia pra todo mundo. Boa tarde, boa noite. Né? Um abraço pra todos que estão nos ouvindo. Mas é um grande prazer estar presente nessa mesa, principalmente com o tal do Tostão, né, cara? Craque Tostão. Nossa. Tostão, seja muito bem-vindo. Obrigado, pô. Estar junto com vocês aqui é melhor ainda, né? Eu já tinha visto o programa de vocês, é muito importante. Estão trazendo pessoas de futebol, que dá uma condição muito boa. E participar com o meu grande treinador, né, o Levi, cara. O Levi aí não sabe, né? Eu tive uma entrevista que eu considerei ele como o melhor treinador que passou na minha carreira. Mas tá certo. Olha bem, cara. Realmente, eu não sei. Agora que eu parei de treinar, ele vem e me fala isso. E olha que nós brigamos muito quando nós trabalhávamos juntos, né? Porque nós tínhamos pensamentos diferentes, mas com um objetivo sempre pro Curitiba chegar onde que nós pensávamos que chegaria aqui e sair da Série B. Isso do Curitiba de 1991, nós vamos chegar lá. E aí então, você vai contar aqui essas brigas aí. Não, essas brigas é a briga pra ajudar mesmo. Não, você vai contar, nós vamos brigar aqui. Imagina. Silvio, seja muito bem-vindo. O Silvio coordenou agora recentemente uma eleição dos 40 anos. O Bem Paraná fez 40 anos. E o Silvio coordenou uma eleição com 40 pessoas votando, escolhendo os melhores jogadores dos últimos 40 anos. E para nossa boa surpresa, um deles é o Tostão, o nosso convidado de hoje. Silvio, seja bem-vindo. Explica um pouco para nós sobre esse trabalho. Legal. Bom, obrigado primeiro pelo convite, né? Eu acompanho o trabalho do Levir, desde jogador, técnico, trabalho teu, do Hatchman, com esse canal. E o Tostão, eu tive o privilégio de assistir da arquibancada e pela TV também. Essa figura sensacional, né? E essa votação foi bem bacana, né? Conseguimos 40 votos de profissionais de imprensa para votar uma seleção, os 11 melhores jogadores do futebol nesses 40 anos, que é os 40 anos do 1983 até hoje, né? E o Tostão tá lá, né? Ao lado do Alex, como os dois meias dessa seleção, né? Muito bem votado. E é muito legal aqui, espero ouvir... Fiquei curioso para saber essa briga aí, o que gerou essas... Esse conflito entre Tostão e Levir, aí fiquei curioso. Tostão, nós vamos, claro, abordar muito aqui o teu período no Curitiba, mas para quem é que de Curitiba, talvez alguns não saibam da carreira que você teve aí, muito bacana, né? Por todos os lugares por onde passou, pro pessoal de Minas que acompanha muito o canal do Levir também, você fez sucesso lá no Cruzeiro, como Tostão segundo, né? Mas vamos começar, né? Você, tua base é no Santos, né? Santos que revelou diversos craques, você também é um desses, né? Na realidade eu sou daqueles meninos de 78 da Vila, né? Joari, Pita, João Paulo, né? Então aí nós começamos um trabalho bem antes, nós fomos campeões do Sub-15 do Santos. Com o Sub-17 nós estávamos, fomos campeões de novo, com esse grupo, já entrando Pita e Joari. Uhum. Então nós fomos subindo praticamente juntos.
E logo depois o Olavo, que é um ex-zagueiro do Santos e do Corinthians, subiu pro profissional. Eu, com 17 anos, subi pro profissional. Eu estreiei com 17 anos no Santos, em Salvador, na Vitória da Bahia. Fiz 2 gols. Olha só. É, o Cláudio Adão tava na seleção brasileira. Desculpe interromper, mas pense numa estreia. É, imagina. É para não esquecer nunca mais, porra, né? Que lembrança bacana. E algo comum no Santos. Parabéns. Né? Neymar parabéns. Também estreou com 17. Obrigado. O Pelé antes disso. Nossa. Vários meninos da Vila. Né? O Santos tem essa maneira de pôr jogadores para estrear antes, né? Você vê que eles conseguem entrar antes no time. Todo mundo fala, pô, tá com 16 anos, é inexperiente. Mas o Santos, no decorrer dos anos, vem mostrando que não é assim, né? Tradição, é tradição de pôr jogadores nessa idade e também é tradição de vender antes dos 20 anos para arrecadar dinheiro, entendeu? Isso é um grande erro, não só no Santos, como no futebol brasileiro. O futebol brasileiro devia ter uma ética em relação a isso, que jogador brasileiro não podia sair daqui até os 23 anos. Porque nós temos personalidade junto com os clubes, ter amor aos clubes, entendeu? Isso falta ainda na CBF para planejar tudo isso. Mas como todos os clubes estão endividados, né? Ninguém pensa nisso, só pensa em vender. Mas o nosso futebol está caindo por causa disso. O Levi teve uma passagem em 2017 pelo Santos, mas uma curiosidade, você lembra disso, Levi, que você estava vindo de ônibus de São Paulo para Santos e no meio do caminho surgiu a notícia que o Levi estava demitido. E era vice-líder do Campeonato Brasileiro. E aí no meio do caminho saiu a notícia que ele estava demitido, começou a sair tudo que era jornal, ele chegou em Santos, mudou a notícia. Não foi demitido. Aí, muita gente deu barrigada naquele dia. Inclusive eu, como assessor de imprensa do Levi, fiz um Twitter, né, brabo com a história, que, pô, o time está em segundo lugar no campeonato. Como é que eles demitem o treinador? Mas até eu fui. Provavelmente é o diretor, né? Mas eu acho que eles tinham razão, sabia? Porque eu fui pro Santos só para dar um abraço no Pelé. Eu queria falar com o Pelé. Eu só queria dar um abraço pro Pelé e dizer, olha, eu abracei o Pelé. Tá bom, já chega. Tem mais um motivo, ó, que você trouxe para mim de presente lá dele. Olha aí, ó. Uma camisa de olha quem escreveu, Pelé. Olha quem escreveu. Eu só não abracei o Pelé, mas eu treinei com o Pelé. Né? Não, essa é. Eu treinei na época, quando eu subi profissional, o Pelé tava no Cosmos, né? Uhum. E ele em outubro entrava de férias. Aí ele vinha treinar no Santos até dezembro, final de dezembro. Aí nós ficávamos treinando com ele automaticamente. Mas o cara é acima da média, né? A cabeça dele é muito profissionalismo. Ele não chegou onde chegou à toa. Ele era a tua principal inspiração? Até porque a posição que você jogava. Desculpa interromper aqui. Ele era a principal inspiração de todos, mas ninguém conseguia fazer o que ele fazia. Sim, sim. É só inspiração mesmo. Se você vê o Pelé jogar, ele tem uns dribles que você. Que ele agora está sofrendo, né? Que ele sofreu, né? Com problema nessa virada de corpo dele. Era muito rápida, né? Então ninguém pegava ele girava de um corpo para um lado para o outro. E todo mundo achava que era fácil pegar, mas a girada dele era muito rápida. Era acima da média, com velocidade e com a bola no pé. Isso que é anormal, entendeu? E ninguém entendia isso, até que ele foi discutido até. Cientificamente, né? Como é que ele conseguia fazer isso? Atleticamente, ele era um cara bem desenvolvido. Ele era bom de tudo, na parte muscular, na parte aeróbica, né? E na parte técnica. Então, Deus deu tudo para ele. E deu só um pouquinho para mim. E era teu ídolo de infância? Cara, eu vi o Pelé, eu ia no jogo ver o Pelé, entendeu? Meu pai era santista, mas ia lá ver. Você vira santista automaticamente vendo um jogador desse nível jogar, né? Mas eu vi jogadores de bom nível. Eu até gostava do Clodoaldo jogando, entendeu? Jogava um pouco mais recuado. Recuado, um cara de personalidade, que tomava conta do jogo. Zito. Era outra personalidade dentro de campo que ajudava. Tanto que o Pelé respeita, o único cara que respeitava... Você pegou aquela. O Durval, Coutinho, Pelé e Pepe, né? Todos eles. Pois é. Eles eram acima do normal, né? Nossa. Eu tava no estádio uma vez que tava 1-0 pro Guarani. O Pelé chegou no meio de campo, pegou a bola, torcida vaiana, e chutou a bola na cadeira, onde que ficavam os caras mais fortes do Santos, né? Aí a torcida foi a loucura, né? Aí
bateu o lateral e pegou a bola, tomou a bola, fez o gol. Foi a bola dentro, foi lá dentro da rede. Pôs aqui. O jogo foi 4-1 pro Santos, 3 gols, Pelé. Então, quer dizer, era um cara muito acima da média. E os caras questionam muita coisa, quer ver, o Messi em relação ao Pelé. Pô, a modernidade que o Messi tem hoje, com a bola que ele bate na hoje, com a chuteira que ele joga hoje, não se compara na época do Pelé. O Pelé jogava com uma chuteira dura, de couro puro, que pesava pra caramba. Uma bola molhada, chutava, a bola nem saía do lugar direito. Quer dizer, a diferença modernamente é muito grande. É pra analisar isso, desculpem, né? Pra analisar isso é muito difícil, porque o tempo passa, as chuteiras que se usam atualmente... Pô, a gente nem pensava que existia naquela época. Tava sem, tinha chuteira. Os gramados, sim, lembra? Era tinha que deblar o gramado. Tinha que deblar. Então, quer dizer, se o Pelé jogasse hoje, aí a gente não ia tão pegando a bola mesmo. Não. Aí, nossa. O nível que tem hoje o futebol e nós que pegamos campos arrebentados, estourados, não é campo. É campo de várzea, não. O do Curitiba era. Do Curitiba tinha um balão no meio de campo. Nós sentava num banco assim, você não via o outro lado. Entendeu? O campo do Santos, você entrava de branco. Se chovesse, você saía preto, porque a água subia pela coisa aqui, porque passava um canal do lado e o rio do lado. Entendeu? Então a água ia subindo. Quando ia chovendo, então saía preto do campo. Não tinha drenagem. Não tinha drenagem, não tinha nada. Então, quer dizer, olha o nível do campo que nós jogávamos. Nós conseguia ter um rendimento. Agora, esses tapetes que tem aí hoje, meu Deus do céu. Cara, eu fico triste quando eu vejo um cara dar de canela na bola. Pega o tapete que tem hoje, entendeu? É difícil ver isso. Então, o futebol houve uma modernização, mas talvez pelo lado ruim, entendeu? Os jogadores não se prepararam para essa modernidade. Eles estão muito abaixo do que pode produzir com os campos que tem hoje. Ô, Tostão, depois de uma passagem ali por Goiânia, né? Você jogou no Goiás e no Atlético Goianiense, né? Joguei. E aí, no misto, que você também foi bem, foi campeão, foi artilheiro. Na verdade, no Goiás, eu fiz 35 gols, 35 no campeonato, gols. No campeonato de 80. Eu fiz 35 gols. Não, agora depois 35... 35 não é para qualquer um, não. Não é para qualquer um. Alguma coisa especial, esse cara tinha, né? Pois é. Eu era meia, né? Eles venderam o centroavante pro Santos e eu fui entrar de centroavante. Aí, pô, do meu lado jogava Pastoril e Alexandre Bueno. São jogadores acima da média, assim. Um jogador canhoto, um destro. Mas eles punham aonde você queria, é só se posicionar. E eu me posicionei, recebia a bola toda na cara do gol, cara. E era... muito, muito fácil. O nível dos jogadores que tinha naquela época. Essa é a diferença dessa época. Então, hoje nós temos poucos meios esquerdos. Sim. Nem uso o meio esquerdo, ou uso pelo lado esquerdo, pelo lado direito. Eu não uso por dentro da área. Quer dizer, naquela época, todos os times tinham meio esquerdo bom. Times pequenos, time de várzea, todos tinham meio esquerdo bom. Essa é a diferença. Por isso o Brasil chegou no nível que chegou. Que era escolhido os melhores. Os melhores não tinha fora do país, entendeu? Nenhum time fora do país. Normalmente os melhores eram os meias, os mais habilidosos e tal. Entendeu? Então era difícil competir com um time nesse nível, entendeu? Por isso que o Brasil foi campeão automaticamente várias vezes, assim, com muita mais facilidade. E aí lá no misto você também foi artilheiro, foi campeão, e foi lá que você jogou contra o Cruzeiro. Aí fiz 3 gols. De 4 e fez 3 gols. Eu fui vendido no aeroporto. Do aeroporto? É. Depois do jogo. Depois do jogo. A gente não tem os gols contra o Cruzeiro, mas a gente tem gols teu pelo misto. Vamos assistir aqui. Bacana. Contra o Bahia, na Fonte Nova. Vamos ver os gols teus. E os meus gols, Adriano? Eu tenho os gols contra, que são ótimos, né? Um de pênalti. E um de... E depois vai ter um de falta. O outro de falta. Batia bem na bola. E são pelo misto. Na verdade, esse jogo aí, nós empatamos 2-2, perdemos o jogo 3-2 pro Bahia. Quem bateu o pênalti foi o Dadá Maravilha. Ah, foi o Dadá. Aí o campo tava muito molhado, o Dadá bateu de canela essa bola. Sério,
de canela eu bati a bola. Meu e o Dadá jogava no misto com você? Jogava no Bahia. Ah, no Bahia, entendi. No Bahia. Fez o gol do Davi. Aí a bola foi entrando devagarinho, o goleiro caiu de um lado, a bola foi passando e entrou. Aí ele deu uma volta olímpica no campo todo, vibrando, cara. É. Cara, ele deu, eu falei, dei de canela na bola e deu uma volta olímpica. Negócio legal, né? Trazia o povo junto, né? E hoje falta isso, o cara levava o povo, trazia, o pessoal ia ver, vou entrar, o Dadá vai fazer alguma coisa. Isso era maravilhoso. Aí você disse que foi vendido no aeroporto e daí já foi para Minas. Não, não foi. Eu disputei ainda uma outra fase do misto. O misto não classificou, né? Da Taça Ouro. Aí teve a outra fase, ainda joguei contra o Vitória da Bahia, nós ganhamos dois jogos do Vitória da Bahia. Aí jogamos dois jogos contra o Espírito Santo. Aí quando chegou no final de abril, aí o Cruzeiro me chamou já. Aí já falou para mim ir embora e tal. Aí eu fui embora porque a gente estava montando outro time e iam desfazer daquele time maravilhoso, o Nelinho. Eles iam desfazer de todo aquele pessoal de alto nível que você pensa e ia pôr um time novo. Aí você chegou lá, o Tostão já tinha o grande ídolo deles, que era o Tostão. Cara, aí virou o Tostão segundo, como é que foi isso? Na verdade, eu dei sorte não, né? Porque eu tenho um nível técnico acima do normal. Então, o primeiro jogo que eu joguei foi contra o Atlético. No Mineirão. No clássico. No Mineirão, né? E eu fiz dois gols. Porra. Ah, mas estreou de pé direito, né? Tá, então eu fiz dois gols. Então, esse Tostão 12, até tem um cara que pintou numa revista, o cara do Atlético falou, não, Tostão voltou, não, pelo amor de Deus, Tostão de novo, não. O Atlético não ficava louco porque tinha voltado. Mas... E o apelido teu de Tostão já era uma referência ao Tostão, né? É, isso foi quando eu tinha 13 anos, 14 anos, né, na várzea de Santos. O Tostão fez um gol no sábado contra o Santos. O Cruzeiro ganhou 3-2 no Pacaembu. O Tostão fez um gol de falta. E no outro dia, no domingo, eu fiz um gol de falta igualzinho o Tostão. Aí os caras falam, pô, igual o Tostão, pô, tem entrada do Tostão, porque eu tenho entrada do meu pai, né? É, a entrada do Tostão, você podia ser o Tostão, né? E esse Tostão foi ficando, né? Foi indo. Aí eu era artilheiro sempre dos campeonatos. Foi artilheiro em 82 e 83 do Campeonato Mineiro. Sim. Jogando de meia no Cruzeiro. No meio do Cruzeiro. Eu fui melhor do campeonato 82, 83, 84 e 85. 84 foi campeão mineiro, quebrando uma hegemonia de hexacampeonato do Galo. Isso. Nós metemos 4-0 no primeiro jogo e perdemos o segundo jogo de 1-0. Acho que nós temos imagem aí também dessa final. Isso é porque eu não estava lá. Não estava lá ainda. Senão ia ser uma goleada. Aqui é um escanteio, Tostão. Vai narrando pra nós aí. Acho que você vai dar assistência, né? A minha bicicleta, hein? É. O Tostão dá assistência aqui. Geraldão. Geraldão chegou na seleção brasileira. Geraldão? Outro escanteio. Esse é meu. Esse é o que eu fiz o gol. Agora vem o teu, né? Esse, ó. Não, o outro. Não, esse aí vai sobrar pra você, ó. Pro Atlético falta um. Esse é o Sabiá. Esse é o Sabiá, o Carlinhos. Verdade. Olha só, todos os cruzamentos. Pô, imagina, final do campeonato, 4-0, em cima de um hexacampeão. Seixas. Esse ataque era Carlinhos, Sabiá, Seixas e Joãozinho. Pois é. Só com um pedaço de pau mesmo pra marcar. Pô, aí o Atlético tava o Reinaldo. Nossa, era um time acima do meu. Quer dizer, nós ganhamos de um time que já vinha. Éder, mano. Eu já vinha ganhando direto, né? João Leite. Eles só perderam esse campeonato. Só. O Éder ou o Aleixo? O Éder Aleixo. Paulo Isidoro. Nossa. João Leite. Caramba. Luizinho. Jesus. Na verdade, o Atlético Mineiro tinha seis jogadores da seleção brasileira. É, esses caras. É, e nós ganharmos nesse time não era fácil, não. 4-0. E além disso, duas torcidas maravilhosas. Quem foi e viu um clássico desse, ele tinha uma torcida do Cruzeiro que era muito motivante, mas do Atlético, ela se tornava mais motivante ainda. Eles tinham uma bandinha. Cara. Uma bandinha, o estádio ficava, o Cruzeiro, a torcida do Cruzeiro gritando, e a torcida do Atlético quieta.
quieto o tempo todo, mas tinha um buraco no meio da torcida, que era a bandinha. Quando você chegava, aquela bandinha, nossa senhora, que o estádio mudava, cara. Eles se levantava todo mundo, aí eles começavam a cantar, vou festejar, e gritava todo mundo. Cara, é muito maravilhoso. Muito bom, o Levi conhece bem, né? O Levi, se juntar os jogos que ele trabalhou no Cruzeiro e no Galo, são mais de 500 jogos. Nossa, doido. Você acredita nisso, cara? Ganhou o Mineiro com o Cruzeiro, depois ganhou com o Galo, ganhou Copa do Brasil com o Cruzeiro, depois ganhou com o Galo, ganhou... E teve uma final, né? Copa do Brasil, Cruzeiro e Galo também. Você sabe qual foi a maior lição que eu trouxe lá? A comida mineira. Maravilhoso. Nós abrimos o restaurante mineiro em Curitiba, foi a melhor coisa da minha carreira. A coisa que mais deu certo. Mas lá é... Que povo legal, cara. Torcida maravilhosa. Só que é o seguinte, né? Perdeu o clássico, você não sai na rua. Ah, é verdade. Não sai mesmo. Não sai, nem tenta. É, porque... Nem tenta. A rivalidade é realmente, na hora do clássico, é complicada, né? É maior que a rivalidade atletiva, assim? É mais tenso? Assim, a cidade fica mais tensa, digamos ela assim? Ela é tensa mesmo. Bem antes. 10 dias antes. Cara. Ela é tensa mesmo. Você passa num lugar, o cavalo... Tem que ganhar, hein? Mas tinha jogo antes, né? Tem que ganhar, né? Tinha jogo domingo e quarta. O jogo é outro domingo, então. Tem que ganhar. Se você perdeu, eu não saía de casa. Tô falando sério, eu saí de casa uma vez. Não saí mais. Mas é um pouco parecido. Olha bem assim, ó. Que coincidência, assim, né? Que é Atlético, Cruzeiro e América. E aqui é Atlético, Curitiba e Paraná. Sim. Né? É bem parecido. Assim. É parecido. Assim. Não, é que lá é muito... A torcida são maiores, né? É, e a do estádio, eu quero ver aqui, nós temos um problema sério estadual, né? Então, o Curitiba, Atlético, é capital. Sim. Entendeu? Quando você sai daqui um pouquinho, já chega em Londrina, é tudo São Paulo. Você vai lá em Cascavel, é Inter. Cascavel, é Gaúcho. É mais ou menos isso. É, entendeu? Lá não. Lá, lá nós ficávamos um mês fora da cidade, nós íamos jogar amistosos, nós jogávamos no interior, a cidade fechava, assim, cara. Os caras tinham que buscar lá no meio da BR, entendeu? Eles viviam aquele clube, entendeu? O clubismo de Minas, entendeu? E aqui falta isso. Talvez se nós tivéssemos esse clubismo mais no Paraná, talvez a força maior de Curitiba, Atlético e Paraná seria muito maior. Eu acho que a gente devia começar a tirar os gaúchos e os mineiros que estão aqui em Curitiba. Vão para casa deles. Vai aumentar a torcida nossa. Eu não posso fazer isso com meu filho é de Poços de Caldas. Ele vai embora. O BV adora eles. É. O Tostão, e o gol mais bonito que você, que eu ouvi numa entrevista você falando da tua carreira também é pelo Cruzeiro, né? Contra o Galo, no clássico, né? É, eu faço um gol no João Leite. No João Leite, o Eduardo, o Robinho, que hoje está morando nos Estados Unidos. Ele dá um passe, né? Eu pego em velocidade e eu vejo o João Leite dar a passada pra frente. Aí eu dou o tapa por cima dele. Que o cara fala que foi frango, né? Fala que foi frango. Pouquinho, né? Sorte do Vitor, azar do Marcos Vinícius. Olha. Chega do Fred, João Leite. Olha aí, gol! Na gaveta. Isso, ele considerou isso frango. Ele vai falar. O frango de João Leite. Ficou apenas observando na certeza de que a bola. Mas é claro. Ficou só observando. Não dava pra ele pegar. Não dava pra pegar. Ele ficou olhando. Ele ficou torcendo pra bola ir fora. E aí, bom, teve essa sua fase boa aí no Cruzeiro. E aí, em 1986, você chega no Alto da Glória, né? Nós chegamos pra Libertadores, né? Aí veio mais ou menos 12, 13 jogadores, veio jogador do Inter, do Grêmio, veio os Botafogo, São Paulo. Que ano que você chegou no Curitiba? 86. Nossa, acho que era infante e juvenil. Acho que ainda tinha mamadeira ainda. Mamava ainda com a minha mãe. Você acompanhou o Tostão jogando no Curitiba, é senhor? Sim, não. E na época era curioso porque eu era torcedor do Atlético, né? E eu frequentava... Depois mudou de time. Não, na verdade, depois que você entra, vira profissional, eu perdi bastante o clubismo. Mas eu frequentava o estádio com um amigo que era torcedor do Coxa e um torcedor do Pará. Nós três íamos
na torcida mandante de todos os jogos aqui em Curitiba, sem camisa, claro, para não gerar confusão, né? E o grande time de se assistir na minha época de torcedor era o Curitiba do Tostão. Uhum. Então eu contava o dia, pô, vai ter jogo, eu ligava pro meu amigo torcedor, coxa, vamos lá ver, porque eu quero ver esse time jogar. Era espetacular mesmo ver, pô, Tostão, Serginho Cabeção, Osvaldo, Ronaldo, Chico. Time de 89, né? O Cazu, quando entrava, fazia aquele inferno no campo lá. Era muito legal de assistir, né? E até esqueci da defesa, acho que é Heraldo, Vica. João Pedro, Pecos. Isso, Pecos, João Pedro. Puxa. Pecos, só... infelizmente, morreu, né? Que? Ele morreu uns 10 anos depois. Era essa aqui, né, Tostão, que você usava? Essa aí que nós começamos a usar, né? Na saudade? É difícil encontrar essa camisa. Essa aqui, na verdade, é uma réplica, né? Nossa, tem um cara. Não. Eu sei que tem um cara em Santa Catarina que faz essas camisas. Ah, essa é uma réplica. O cara faz essas réplicas aí. É um bom período. Pelo Cruzeiro, você fez 207 jogos, 91 gols. No Curitiba, 192 jogos, 47 gols. O pessoal da FT10 fez uma homenagem pra você. Você nem sabe disso. Foi feito um vídeo um tempo atrás que eles iam disponibilizar. E eu participei desse vídeo. O Levi, coincidentemente, participou desse vídeo. Antes mesmo de a gente saber que você ia ser nosso convidado aqui. E eu vou pedir pra rodar o vídeo que fala um pouco da tua história no Curitiba e traz algumas pessoas aí falando de você. Nossa época, queríamos ter um Tostão no nosso time. Esse cara jogou muito também, né? Muita bola. Jogou muito e nós tivemos a oportunidade de também trabalhar juntos. Uma tranquilidade tremenda. Parecia um chefe. Pessoal, tinha muita trajetória. Não era o Aladim, né? Que era o pecanhoto de ouro aqui do Coxa. Mas pensa no jogador bom. Eu teria uma oportunidade tremenda se tivesse a capacidade que eu tinha dentro do Tostão. Apesar de eu ter jogado muitos anos, mas o Tostão, eu tiro o chapéu. Esse é o tipo de cara que é querido pelos jogadores. Isso é legal. Olha o Cazu. A ginga, a finta, boa jogada pro Tostão, é só marcar. Bateu e é gol! Curitiba na jogada de Cazu. Esse jogo aí tava 40 graus. Olha o replay do lance. A ginga, a finta de Cazu. E o Tostão recebendo em cima do goleiro Paulo Vitor. Bateu. É Curitiba 1, América 0 em Caio Martins. Meu amigo Tostão, meu companheiro lá de Santos, né? Nós somos santistas do mesmo bairro, o grande bairro do Macuco. Saíram de lá muitos craques. Eles acho que são dos melhores. Lá do nosso lado. A do Curitiba chega muito otimista. O vendedor de faixas concorda com os torcedores. Os torcedores do Curitiba mostram uma linda imagem para o time que está entrando em campo. E olha só que festa a torcida do Curitiba pronta. É linda. Bom, passando aqui para mandar um grande abraço para o Tostão, craque, meu grande ídolo, e lembrar de uma história. Na final de 89 contra o União Bandeirantes, eu tinha 15 anos de idade e dei um jeito de ficar aqui no campo. Dei um migué no radialista, enganei a Chica e consegui assistir o jogo aqui de trás desse gol. E aí eu vi o Tostão fazer o primeiro gol do Curitiba naquela vitória por 2-0 contra o União Bandeirantes. O Curitiba foi campeão paranaense. Tostão, um grande abraço, meu irmão. Tudo de bom pra você. Sucesso. Ontem foi dia de festa. Mais que uma festa para a torcida Coxa Branca. Foi uma festa para o futebol do Paraná. O Curitiba tentando conquistar um título que não conseguia desde 79. Preparado o Suca para a cobrança. Bateu a cabeça! Esse é o dia 86, né? 86. Gol do Curitiba! E a torcida impaciente não consegue esperar acabar o jogo, né? Vale antes. Eu fui expulso. No canto direito da meta de Júlio César. Eu briguei com o Dionísio. 1-0. Fala pessoal, passando aqui para deixar um grande abraço no Tostão. Eu nunca escondi de ninguém a admiração, o carinho e a idolatria que sempre tive por ele. Era piazinho aqui em Curitiba e
Ficava vendo ele para 10, eu achei, imaginando que um dia talvez eu pudesse jogar um pouquinho com ele. Infelizmente, quando eu cheguei, ele estava saindo, mas pude usar a camisa que é dele, né? O maior 10 do Curitiba que eu tive a oportunidade de ver. E que, como pessoa também, um cara mais que 10, né? Nota 9. Realmente merece todo o nosso carinho, nosso respeito, e o meu sempre vai ter. Tusta, grande abraço e prazer estar podendo deixar um recado aqui para vocês. Até mais. O juiz ainda conseguiu tirar os torcedores, pelo menos do campo de jogo. Mas foi só para acabar. Festa do Corinthians. Que você já estava no vestiário. De 86. Eu tava no banco. Meu esquadrão. E como é que fez para chegar no vestiário? A torcida queria camisa, queria calção, queria tudo. Eu cheguei só de desoba. Só de desoba. Só que eu fiz o seguinte, a camisa do primeiro tempo eu guardei, né? Mas quando chegava nas orbas, eles respeitavam as orbas ou tinha alguém que queria levar as orbas também? Aí tá aí não. Não teve nenhum problema com arbitragem nesse jogo. Nesse jogo? É. Nesse jogo não. Nada, né? Só foi não, porque eu vi o árbitro, imagina, saiu esse correndo. Era imagina um se título? Ele tivesse feito cometido algum erro. Ele tava fugindo da torcida. Ia morrer, pois é. Ele saiu num pique, coitado. Ô, Tostão, e aí em 91 que vocês se encontram, né? Aí que você conhece o Levir chega e, assim como você falou pra gente no início do programa, foi um dos treinadores aí que você mais gostou de trabalhar. O que tinha de diferente nesse Levir Cup? O Levir Cup é um cara que... Tostão, eu acho melhor não falar aqui, sabe? Sobre meus defeitos, sabe? Senão não vai ter tempo, não vai dar tempo, é muito rápido o programa. E é chato, né, cara? Não sei. Você fica à vontade. O Levi Cooper trabalhava muito jogo, o que acontecia no jogo. Então isso ajuda muito você dentro de campo. Nós automaticamente que havia no sábado. Sábado era uma peladinha, brincadeira, todo mundo brincava, o goleiro ia para coisa. Com ele não. Com ele é um trabalho, bola parada, trabalho de bola, cabeçada. Né? Tinha o Elcio que cabeceava bem, o volante, eu batia as faltas praticamente para ele. Tinha o Nardella, batia bem também, então nós treinávamos em relação a isso, em relação ao campo, não tinha negócio de brincadeira. Sempre trabalho sério, trabalho, eu trabalhava duas horas e meia, mas sério, entendeu? Isso é fundamental para o profissionalismo, entendeu? Então isso eu gostava e todo mundo gostava, então não tinha esse parâmetro de ter problema nenhum. Nesse ano de 91, o Levi descreve aqui no livro dele, Burro com Sorte, a maior decepção na carreira. Foi quando foi jogar contra o Guarani lá no Brinco de Ouro da Princesa, né? Era semifinal da Série B, se passa ali, sobe, depois de um bom tempo, sobe, depois de 89, né? Caiu, sobe para a primeira divisão. Na realidade, aquilo foi um despreparo nosso, né? Não digo nem dos jogadores e dos profissionais que estavam ali dentro de campo, mas de fora do campo. Nós fomos totalmente despreparados para uma decisão de um campeonato, né? Nós fomos para um jogo decisivo, mas não para uma guerra. O time dele estava para a guerra, entendeu? A cidade estava para a guerra, entendeu? O policial deixou a gente numa furiosa, deixou nós no meio do caminho, nós apanhamos, brigamos, batemos, até chegar no vestiário, entendeu? Então, antes do jogo, né? Antes do jogo. Então, antes do jogo. Quer dizer, o presidente apanhou, entendeu? O presidente apanhou na minha frente, Jacomel, né? Jacomel apanhou na minha frente, porque na realidade que a veia tava passando ali, os caras viraram pra cima da gente. E não é viraram, cara, é todo contratado. A polícia, cara, exatamente. Grandão, entendeu? Foi armação. O policial veio até ali, largou a gente e nós tava passando. Pô, armação mesmo pra brigar, pra dar sair porrada e tal, pra nós ficar totalmente sem foco no jogo. Aí, nós não tava preparado pra isso, entendeu? Aí nós fomos pra outro despreparo, chegamos no... não tinha nada. Não tinha lugar para trocar de roupa, não tinha hora para o colho, puseram um negócio dentro do vestiário. No outro, estava fechado, nós tivemos que quebrar o vestiário, entendeu? Tivemos que entrar em outro vestiário para trocar de roupa. Nós quebramos as portas para... Aí quando nós trocamos de roupa... Chegaram outro vestiário. O cara estava lá fora. Quando nós fomos entrar, o portão, nosso portão, para entrar no campo, fechado. E o bandeirinha falando assim, vocês não vão entrar para o jogo. Eu falei, como nós vamos entrar para o jogo? O portão tá fechado, os caras não deixaram a gente entrar. Aí os caras foram buscar a chave, abriu o portão. Quando nós fomos entrar, os caras jogaram foguete na nossa cabeça. Tem as imagens no YouTube. Cara, foguete na nossa cabeça. É. Entendeu? E
E o pior de tudo, um gol legítimo, né? Que o Mirandinha cruza, sobra pro Chicão. É uma jogada que começa comigo no meio de campo, aí eu lanço o Mirandinha põe a curva na bola, o Chicão vai. Faz o gol. Quer dizer, se olhando o jogo daquela época, você não ia pegar, mas a RPC foi proibida, de transmitir o jogo. Então ela vai para a arquibancada. Christian Chasco, cinegrafista. Isso. Então ele vem gravando o jogo aqui, chega na hora, ele fica na direção de onde acho que nós temos essa imagem aqui. Vamos ver o Levir de 1991, o que ele achou desse jogo. O que aconteceu é que a comissão técnica e os atletas foram agredidos na entrada do estádio, nós não tínhamos o vestiário. Com o vestiário conformou e nós tivemos que usar um outro que estava com a mobília toda empilhada e sem poder entrar no vestiário, tivemos que arrombar a porta. E infelizmente isso aconteceu dentro de campo, pior ainda. Jogamos os 90 minutos em igualdade de condições e infelizmente acabaram anulando o gol legítimo nosso também, que nos daria a classificação. Olha, o que ele marcou? Impedimento, falta. Suspeita é grande, né? Beto Zini, do presidente do Guarani. Estava sentado no banco Beto Zini, o cara da Federação Paulista e da CBF, sentado no banco assim, na frente. Assim. Realmente foi. É isso que eu tô falando, foi um despreparo nosso. Eu tinha preparado para isso. Eu tinha 16 anos de idade e fui com a torcida. E realmente foi um dos dias mais tristes, assim, aquela sensação de justiça, né? Quando a gente volta de viagem, de lá. Eu acompanhei todos esses episódios do lado do meu amigo que era torcedor do Coxa. Eu até fui no jogo de volta aqui no Couto e eu fiquei apavorado quando eu vi a torcida organizada do Guarani chegando aqui. Quando eles chegaram, eles estavam vindo para uma guerra. E eu saí correndo, a gente saiu correndo para o outro lado, porque eu acompanhei pela TV e pela imprensa tudo que aconteceu lá, a história do formol, da briga, não sabia todos esses detalhes que vocês contaram agora. É muito pior do que eu imaginava, mas eu lembro que foi quem era torcedor? Eu era torcedor na época, né? Eu estava entrando na faculdade de jornalismo. A minha sensação era, a vontade era de abandonar o futebol, de você se afastar do futebol, que não era justo aquilo, não é certo, não é porque só pela dor do meu amigo, e eu também torcia junto, eu era atleticano, mas eu estava torcendo para o Coxa, eu sempre torci para os times daqui, não tenho rivalidade, clubismo, né? Mas a sensação pro torcedor era de você largar, de se afastar daquilo, de falar, pô, isso não é justo, não é sério, a gente não está para ir sério, não é um esporte sério. Eu queria ver pra vocês que eram profissionais, como é que foi? Vocês davam vontade de chutar tudo, de desistir, ou de brigar, ou de fazer alguma coisa, levar pra polícia, enfim, como é que foi a reação de vocês? Ou na época era tudo meio bagunçado mesmo, o futebol brasileiro era assim, meio... Sempre foi bagunçado. Primeiro a tabela é toda errada, né? Fazer o campeão do Sudeste com o campeão do Nordeste. Nossa, o futebol daqui era muito mais pronto para subir os dois, né? Teria que ter subido o Curitiba e o Guarani. Mas fizeram uma tabela porque eles precisam de votos, né? Sim. No Nordeste, então precisaram de votos. Então tinha que sair do campeão de lá e o campeão daqui para que eles conseguissem isso. Esse foi um dos primeiros erros que aconteceu. Sim. O segundo é, pô, você faz um trabalho do que nós fizemos, um trabalho do que eu falei, é um trabalho super profissional. Chegar onde nós chegamos, com a chance que nós tínhamos, o time que nós tínhamos, entendeu? O nosso time de vez em quando na dela no banco, cara. Pois é. Cara, campeoníssimo. Que cara. Te substituiu lá em Campinas e... Pra bater o pênalti, né? Porque era o melhor batedor nosso. Infelizmente acabou errando. Acabou errando, entendeu? Então, quer dizer, o nível era muito alto. Então, nós ficamos decepcionados nesse sentido, porque nós tínhamos totais condições de chegar e ser campeão, entendeu? Sim. Totais campeões da Série B. Não fomos campeões, fomos roubados e sabemos como fomos roubados. Entendeu? Porque se você depois, logo depois, no outro ano, eu fui para Piracicaba. E pô, tava com os caras lá. Os caras falaram, vocês iam jogar 2 anos, vocês não iam ganhar. Entendeu? Não iam ganhar porque já estava montado. Sim. Dentro da Federação Paulista já estava montado. Entendeu? Então, é isso que faltou, entendeu? Nós fomos muito de cara limpa uma decisão. Sim. Até a própria federação. Entendeu? Então, quando for decidir, nós temos que estar pronto. Entendeu? Hoje, talvez o Atlético hoje está mais fortalecido dentro de uma CBF. E o Curitiba precisa fortalecer, senão vai cair. Entendeu? E
cai mesmo. Porque não é decidir por um lado, por outro, ele vai decidir porque tem mais forte lá dentro da CBF. E você quer ver o tamanho da decepção do Levir? Levir largou o Coritiba depois disso. Ficou mais um jogo e foi embora. O Coritiba ainda tinha a semifinal de Copa do Brasil contra o Grêmio. O Sérgio Ramírez que comandou o time. O Levir foi embora pro Criciúma. Pelo tamanho da decepção daquela época. Mas eu já vou falar para você. Se ele fica, nós tinha ganho. É. Não, tinha ganho do Grêmio. Eu acho que não. Agora, só, o que eu pensava e ainda penso até hoje, né? Nós vamos resolver a situação no juízo final. Essa eu quero estar presente. Eu quero ver o que Deus vai falar sobre isso. É verdade. O que aconteceu lá? Se isso é coisa de Deus. Sim. Não, eu vou perguntar para ele. Você, olha, quem teve naquele jogo, meu Deus, caralho. Tostão, e aí, claro, você teve passagem por outros clubes, se aposentou lá no Rio Branco, né? Mas ficou também bem... Na verdade, eu do Rio Branco e nós fui para Poços de Caldas, fui jogar na Caldense, né? Joguei um ano na Caldense, que é um tempão. Entendi. Aí depois que eu fui pro Rio Branco. Entendi. Mas daí você ficou também muito conhecido aqui na cidade como o Tostão das Escolinhas do Coxa, né? Sim. Durante, foram mais de 20 anos comandando, revelando meninos, treinando crianças, como é que foi esse período? Na verdade, nós inauguramos as escolas Coxa aqui dentro de Curitiba, né? Eu, Serginho, Amaral, entendeu? Uhum. Feijão, nós fizemos aí, nós tivemos quase 26, 27 escolas Coxa metropolitana. Nós começamos a trabalhar nesse sentido, aí... Logo depois o Serginho saiu, entendeu? O Amaral ainda ficou comigo muito tempo, o Amaral e o Feijão. O Feijão saiu agora no final do ano, quando eu vendi a escola. Mas esse pessoal ficou comigo até o final. E o sentimento para você de revelar os meninos? Viu muito menino se dando bem, que passou pelas suas mãos? Na realidade, o Thiago D'Ambrosio, o Juan, que está no Curitiba, é tudo meu. Eu que levei para o Curitiba. Eu posso imaginar, né, que... Não, você pega um menino de 13, 14, 15 anos, aí você vai acompanhando a trajetória dele e ele explode, sabe o que ele sabe? É um prazer assim, né? Que, pô... Inesquecível, né? É, nossa. O Juan que você falou é o Juan Assis. Atacante. Atacante que tá aí. Então, além deles, tinha o Thiaguinho, que era melhor do que os dois. Qual o Thiaguinho? Thiaguinho era um meia que parou de jogar porque deu depressão nele e tal, tal. Ele era melhor do que os dois. Tecnicamente, era muito bom jogador. Só que chegou no meio do caminho, porque muitos acontece isso, entendeu? Chega no meio do caminho, o cansaço vem, porque todo dia você tem que matar um cara, porque vai chegar jogador. Às vezes é desde os 6, desde os 7. Tá trabalhando, porque o Thiaguinho jogou comigo desde os 8 anos. Ele jogava no sub-11 com 8 anos, entendeu? Então, quando ele chegou no Curitiba com 11 anos, ele já estava preparado. E ele ganhou tudo. Que chegou uma certa idade, a mentalmente cansou. Aí vem, né? Aí vai passar ou vai ficar. Ele ficou. Ô, Tostão, e hoje você está na Secretaria de Educação, trabalhando com crianças também, sim, jogos escolares. É a parte de esporte, né? Fazemos os campeonatos escolares, né? Da área sul, né? Que é a área de São José, Fazenda Rio Grande, todas esse pessoal aí nós fazemos. Aí disputamos os campeonatos todos. Nós estamos lá. A parte de trás, entendeu? Sempre que eles precisam de alguma coisa, nós chegamos e ajudamos. Eu fico feliz com essa carga que você tem, porque eu tenho certeza que você está feliz também lá, entende? Sim, você está cuidando com o futebol, cara. Você sabe, está cuidando umas crianças, trabalhando ali, que bacana. E ver umas áreas de esporte que eu não conseguia pegar na minha carreira, né? Porque nós jogamos muito tempo só futebol. Hoje eu estou aprendendo tudo, entendeu? Todas as modalidades que passa, atletismo, handebol, estou aprendendo tudo de novo, né? Porque eu aprendi quando eu estudava e agora com o tempo eu aprendi muito melhor as táticas que estão usando, as coisas que estão usando, a parte de trás para ajudar essas crianças é fundamental para que eles consigam fazer bons campeonatos. Que legal. Que bom saber disso. Pessoal, papo bom, visita boa do Tostão. Silvio, te convido a fazer suas considerações finais. Cara, foi muito legal. Eu conheci o Tostão há poucos dias, pessoalmente, né? Com o Tostão, todo mundo conhece, todo mundo gosta de futebol conhece, mas pessoalmente foi no Combate Barreirinha. Fui num jogo do Sessentinha, do Coritiba, contra o Sessentinha do Combate Barreirinha.
E tava o Tostão lá, cara, deixar um depoimento que, pô, eu nem acreditei que era o Tostão, porque na minha imagem era como se fosse um Pelé, né? E o Tostão chegou lá, conversou com todo mundo, tratou todo mundo bem, com uma... assim, como se fosse um mero mortal. Eu não acho que ele é um mero mortal, pelo que eu vi ele fazer em campo, sabe? A gente chama o Messi de alienígena, e eu vi o Tostão em campo e eu achei muito legal o jeito como ele tratou todo mundo e me tratou. Eu não me apresentei como jornalista, eu cheguei como torcedor do combate com meu copo de cerveja na mão e a gente ficou batendo papo, assim. Até errei e falei, pô, eu achei que o Tostão era do Misto, né? E o Tostão é do Santos. Na hora me confundi. Ele, não, eu comecei no Santos, assim, humildemente contando. Então, pô, o Tostão é um cara nota 10 dentro e fora de campo. Professor Levi, por favor, autografe o seu livro para o nosso convidado. O cara que ganha tanto título que ele ganhou ainda se inscreve. Vai ser facinho, viu? Com burro, com sorte. Né? Nada é sorte, né? É tudo trabalho. Vamos ver aqui. Autógrafo do professor. Esse livro é muito bom. São as histórias do Levi, né? As histórias. Ao amigo Tostão, um abraço do Levi. Aí depois nós vamos deixar pro Silvio aqui também. Opa, show de bola. Tostão, suas considerações finais. Primeiramente, muito obrigado por ter aceitado. Parabéns por estar na eleição aí dos 40 anos do futebol paranaense, como um dos meias ao lado do Alex. Vocês que estão sempre sabendo das coisas, que dia é hoje? 23. 23 de junho, 22, dia da gravação. 22, né? 22. Ó, 22. Dia da gravação do programa. De junho. Junho, 06. 23. Mas, pô, ser considerado nos 40 anos, ser escolhido aí, pô, pra mim é... Quantos jogadores de alto nível passou aqui no Paraná, né? É importante isso, você pôr sua história em jogo, entendeu? Que não foi por acaso que nós chegamos aqui. Foi muito trabalho, muita dedicação, você perde muito com a família, perde muito dentro de casa, mas profissionalmente... Graças a Deus consegui esse objetivo. Isso é importante dentro da nossa carreira. Eu estou aí hoje com o Levi, que ganhou tudo na vida, né? Então, pô, é importante estar com essas pessoas que conseguiram, junto com a gente, bons resultados, conseguiram chegar lá. Deram condições para a gente, porque é um aprendizado, né? Você pega um treinador como o Levi, que estava começando na época, e passa coisas novas para você. A dinâmica do trabalho... que estava mudando naquela época e já estava, o Levi já estava com a cabeça nesse sentido, é fundamental para você evoluir na sua carreira. Eu joguei até os 40 anos, mas graças a essas coisas que do aprendizado novo que nós conseguimos. Eu me dediquei mais, me segurei mais para que conseguisse jogar até os 40 anos. Por isso, essas pessoas que estão começando hoje, como o Levi começou naquela época, é tudo um aprendizado. Tenta ajudar as pessoas que estão junto com vocês para que eles possam conseguir chegar num objetivo maior e você junto com eles. Esse é o objetivo de cada uma pessoa que está aqui dentro da Terra. Que legal, que legal. Belas palavras. Professor, por favor, presenteie nosso convidado e faça suas considerações. Esse aqui é um livro que conta um pouco da história da minha vida, né? Mas você vai ter que fazer uma coisa com ele. Você vai ter que me devolver. Porque, como a gente é inexperiente, quando a gente é inexperiente, quanta coisa errada que a gente... Eu mandei fazer esse livro, sabe? Né? E o cara que mandou... que mandou... Editar o livro, né? Ele editou o livro com as letras muito pequenas. Muito pequenas. Eu quero matar o cara. Eu sou capaz de... Mas dá pra ver, o Tostão tá com um óculos bom ali. Porque me deu uma decepção tão grande quando eu abri o livro, sabe? Tanto que você fez uma segunda edição também já, mas a segunda já esgotou. O nome do livro do Burro com Sorte, tudo bem, é uma história real, uma história verdadeira, mas assim, o cara escreveu muito, e eu já vou falando aqui, Tostão. Esse livro é só pra você ver a capa. Aí depois eu vou mandar outro para você, tá bom? Tá bom, com certeza. Bom. E quem quiser adquirir o livro do Levi, toda a renda é destinada ao Hospital Pequeno Príncipe, um parceiro nosso. Quem quiser adquirir, procura o Instagram do Levi, @levircup, dá um oi lá que a gente atende.
Eu quero aproveitar também aqui o momento para agradecer o Grupo Helênicos, que estuda a história do Curitiba, que nos sempre está nos auxiliando, nos dando uma força. Eles têm Twitter, Facebook e Instagram do Grupo Helênicos. Agradecer aqui o Bem Paraná, nosso parceiro aqui do canal do Levir, nesse projeto novo aqui no estúdio, a presença do Silvio. Agradecer o Franklin Eloísa aqui do estúdio do Bem Paraná. E também há o Núcleo Regional de Secretaria da Educação, onde o Tostão está lá. Né? Agradecer o pessoal lá também. Guilherme liberou para mim vir aqui. É isso aí. Um grande abraço para o Guilherme. Liberaram, isso é muito importante para Que legal. Então, pessoal, isso aí foi mais um programa O Outro Lado da Bola, com o Adriano Hatchmann, com o Levir Kulp, com esses convidados aqui muito bacanas. Espero que tenham gostado e voltem para acompanhar os próximos episódios. Um abraço, até mais.